Ai. Meu Deus, cadê minha noiva? Cadê minha noiva? Peraí. Deixa eu ver. 3 horas da manhã. É aqui, 3 horas. Ela foi sair pra comprar coisa. Então eu sei qual é a coisa mega dela. Nada melhor que eu como tomar o banho. Mas eu não sou burro de tomar banho com boné. Vou tirar o meu boné. Só dei um peidinho. Pegar aqui. Colocar minha cubequinha. Trazer minha borujinha. Fui lá tomar um banho. Que eu tenho excelente na escola. Daí deixa eu tomar banho aqui. Tá quente, para. Me deu até vontade de mijar. Agora vou me trocar. Tipo de calça esta calça jeans. Vermelho combina mais com o meu fogo. Vou colocar no meu sapato. Eu prefiro sapato, bem melhor. Aqui, sai da minha casa, sua... Sai fora. Aqui é minha casa, meu. Menina louca. Eu tenho que arrumar minha casa. Deixa eu comer cupcake. Deixa eu comer outro cupcake. Deixa eu comer outro cupcake. Faz um leite. Ai, tem que ir ao banheiro. Eu tô ficando bravo. Sai da minha casa. Tá fora. Meu Deus. Ela tá sendo queimada. Qual é, meu? Isso deve ser um pesadelo. Que tênis ainda. Eu odeio minha vida. Eu odeio minha vida. Uma saiu, o outro tá ali se trocando. Tá achando que essa casa... Mas enfim, vou aproveitar que ele tá ali. Melhor que eu não demore. Ainda bem que eu cheguei a tempo. Mas primeiro, vou tomar um banho.
10 horas. Quanto será? 24. Tá muito bom. Ignora. Pizza. Isso é bom. Agora tem que ir na escola. Mas vamos lá. Por que você me deu um beijo? Deixa eu pegar aqui meu armário. Meu armário é isso. Joelho, bro. Meu armário é um desses dois. Esses dois. Bem, deixa eu pegar aqui um livro que eu gosto de ler. Não quero ler. Peguei um hambúrguer. Também. Um hambúrguer. Como gasta comida? É aqui só. Caraca, meu amor. Olha que delícia! Agora siga. Está feito trocando. Aqui. Tô aqui, doido. Tô aqui. Cara, do nada, meu amor. Sério, do nada, meu Deus. Sim. Sim. Eu vou seguir. Tá enrolando.
Ê, fiada. Pera aí, Edu. Vou mirar pra frente. Estamos indo na casa dela ou na minha? Ainda bem que eu não sabia ler. Quero dormir. Retrocando. Vou dar um fone. Aqui. Ela tá realmente bugada. Zoeira. Vou ter que carregar. Tá aqui, louco. Meu filho, pra onde tu quer ir? Eu vou de cueca mesmo. Ô, irmão, tu lá na minha casa.
Que louca. Porra, tá aí até errando o caminho aí. Daqui. O rosquinha. Qual é? Não posso. Eu não tenho que sair. Eu tenho que entrar lá. Eu tenho. Eu tenho que entrar lá. Eu tenho. Abate, eu vou. Ah, será que só... Não. Tem que procurar. Amor. Não. O que eu fiz? Ali na mila. Ok. Não, perdi, manda passar. Eu perdi meu namorado. Ótimo, pelo menos eu não vou ter que seguir essa... Olha o Pikachu. Luísa. Rio. Que meleca. O que eu fiz? Eu não vou deitar na câmera.
Aquele cara ali era o meu irmão, não é, irmão? É. Trolei vocês, cara de bosta. Trolei! Fim! Falou! E hashtag.